Eu saí do Peri, mas o Peri não saiu de mim. Peri continua no meu coração. O Jardim Peri é onde tudo começou, né, na minha vida. Nascido e criado aí na Condessa, da época que a rua era de terra ainda. Morei num humilde barraco de madeira, do lado ali da Dona Vilma, mãe da Miriam, mãe do Márcio, mãe da Marta, da Márcia, do Carlinhos. Lembro até do número, que na época, não sei porque que ele colocava umas letras na frente do número, mas eu morava no 45 TTA. Na época, os barracos bem humildes, bem simples, na Condessa, tinha essas letras, né? Fora o número. Tomei muito banho na Caixona, até mesmo onde passa esse rio que você postou, né, no status, que quando vinha aquelas ondas, né, gigante, né, meus irmãos gostavam de pular, né, porque eu nunca aprendi a nadar, mas meus dois irmãos que nasceram também na Condessa e no Peri, eles sabiam nadar. E quando vinha aquelas ondas que abria, né, a comporta, eles pulavam, né, eu ficava só olhando, eu tomava banho mais na beirada. Mas eu me lembro muito bem, ali perto da Sucupira também, naquele terreno ali onde morava o Terra, que montava o parque ali de diversão, era a nossa alegria. Uma infância sofrida, uma infância sonhadora, mas a gente era feliz e não sabia. Por isso que eu costumo dizer que eu sou 100% periferia, saí ainda jovem da Condessa, depois fui morar lá no Guarani, aí também naquela periferia ali perto da Índio Peri, que tem um campo. Aí de lá fui morar no interior, Bragança Paulista, fiquei 20 anos, a terra lá do Red Bull Bragantino. E em 2019 vim morar aqui no Nordeste, Paraíba, que é a cidade dos meus pais, onde nasceu minha mãe e meu pai. Toda a minha família nasceram aqui. Mas eu sou paulistano da gema. Paulistano da periferia aí do Flamengo, corintiano, e não esqueço, foi onde eu cresci. Fui na Vila Nova Cachoeirinha só nascer, porque lá na Vila Nova Cachoeirinha deve ter a maternidade até hoje, né? Lá eu nasci, na Vila Nova Cachoeirinha, e quando eu nasci, parece que minha avó morava na Letícia Sino, naquela decidona lá. Na Letícia Sino, que descendo saía na Condessa. Foi onde eu fiquei quando eu nasci, quando eu vim da Cachoeirinha. E o Peri aí foi onde eu andei, foi onde eu estudei, foi onde eu dei os primeiros passos. Estudei no Rita Bicudo Pereira, estudei no Raul de Leone. Foi onde andei muito, brinquei no Horto Florestal. Quando eu estava em São Paulo, até 2019 ainda, em Bragança, de vez em quando eu passava de carro, ia visitar a Dona Vilma, que a Dona Vilma mora no mesmo lugar ainda. Ela é uma lenda ali da Condessa. É uma das moradoras mais antigas. Ia visitar também um amigo meu, Carlinhos, que tem um bar que vende caldo de mocotó. De vez em quando ele faz uns forró lá. Carlinhos é bem antigo também, da minha época de criança. Mora lá também. Mas a Dona Vilma é uma das moradoras mais antigas. Também do DJ Vandinho, que viu a gente crescer também. O Vandinho, a família dele. E é isso. O Peri continua vivo dentro do nosso coração. Onde eu estiver, eu não nego as minhas origens, né? Hoje eu moro aqui no sertão paraibano, estamos aqui na correria. E Deus vai prover na nossa vida, né? O importante é que a gente não esquece de onde a gente veio.
da onde a gente iniciou o nosso caminhar. E é isso. Tamo junto aí, a gente vê aí. Qualquer dia postar. É uma pena que eu não tenho fotos, né? Porque na época a Condessa era de terra ainda, né? Não tinha asfalto lá na pontinha, onde tem aqueles prédios agora. Mas quando eu vejo aí gente do Peri representando nós, eu sempre vou no Instagram, Gabriel Jesus, escrevi no Instagram dele, também no direct, o Toninho também, Toninho Tornado, que está representando o Peri aí na comédia, no stand-up. Então tudo que é relacionado ao Jardim Peri, eu vou lá e comento alguma coisa. Me chama atenção, porque foi onde eu nasci, beleza? Tamo junto. Qual o seu nome mesmo para me pôr aqui na agenda? Eu só salvei como galeria. Eu vou pôr seu nome aqui também para mim saber, beleza? Um abraço, uma ótima semana aí para você. E que Deus, o Senhor Jesus Cristo, venha abençoar a nossa caminhada aí por mais essa semana. Uma semana de vitória, de bênçãos, de sonhos realizados, objetivos alcançados. É nóis. Tchau, tchau. Um abraço.